Olha, tem dia que pra gravar tá foda. Tá foda. Toda hora ser interrompido, telefone não para, buzina aqui fora, helicóptero, cachorro. O que tem pra acontecer de interromper sua linha de raciocínio? Hoje é o dia. Tá difícil hoje. Tá tendo até raspação de obra 8 horas da noite. Tomar no cu. Hoje eu tô bravo. Vamos falar? Olha que coincidência. Paciência, esse quadrinho publicado pela Nemo de Daniel Clowes. Vamos lá! Bom, vou ler a sinopse que está no próprio livro. Jack Brown é um homem obcecado para encontrar a pessoa que matou sua esposa. Paciência, quando. Paciência, o nome da mulher é Paciência, da esposa. Ao descobrir um meio de viajar no tempo, ele volta no passado para impedir a morte do seu grande amor e acaba descobrindo mais sobre ela, sobre si mesmo, do que poderia imaginar. Esta é uma obra mais peculiar de Clowes, com arte inigualável e cores que explodem diante do leitor, criando camadas e trilhas que mantêm um suspense até a última página. Uma obra-prima de um dos mestres da arte sequencial contemporânea. É verdade, é uma obra-prima, é um quadrinho muito, muito legal, recomendadíssimo. Já vou começar falando que eu gostei demais do quadrinho. Eu achei um quadrinho fácil e rápido de ler, aqueles que você lê numa sentada só, sabe? Aquele que você pega. Eu li no ônibus, então eu li em uns 2 dias, foi uma ida e volta, eu matei o quadrinho todo. Tem bastante texto. Mas nada que, sabe, nossa, quanto texto, pô. É muito gostoso de ler. É surpreendente, né? Uma história que no começo é muito legal a maneira, o pensamento de cada um. Ele mostra os personagens são muito inseguros, muito com medo demais do futuro, com medo demais das coisas. E aí acontece um fato filha da puta, aí o cara passa a vida inteira se remoendo. Aí ele vem essa loucura, eu não esperaria que tinha viagem no tempo nesse quadrinho quando eu comecei a ler, e aí vem a viagem no tempo. E aí a viagem no tempo é muito. O quadrinho sempre é humano. A viagem no tempo é só um recurso que o cara usou pra trazer mais reflexão pros dois personagens. E é muito legal a viagem no tempo. Então. Sabe, só de extraordinário, assim, só porque ele até coloca a viagem no tempo, não é plausível, mas vamos colocar assim, ele tem um futuro muito futuro, assim, o um futuro a curto prazo, sabe, futuro a 30 anos, ele acredita que a evolução, ele dá essa extrapolada, assim, no futuro de propósito, deixando meio nonsense, parece um futuro feito, eu não sei de que ano é esse quadrinho, porque eu agora não vou mais pesquisar as coisas antes de gravar, por exemplo. Eu não sei de que ano é esse quadrinho. O que eu tô querendo só dizer é que isso parece um futuro dos anos 90, dos anos 80, retratando o futuro, sacou? É, lembra, sabe? Lembra um pouco isso. Mas por que que eu não vou pesquisar sobre o quadrinho antes de gravar? Porque eu quero dar realmente as minhas impressões liso, limpo. Porque quando eu vou pesquisar, eu sempre acho review e opiniões dos outros e eu sou influenciável, sim. E eu acho que todos são, não adianta falar que, ah, não, eu mesmo lendo, eu não sou influenciado. Todos ficam meio influenciados, porque às vezes você discorda ou concorda, e aí a gente vai começar a falar aqui, e a gente começa até criar argumentos para falando o que você não gostou, porque você não discordou do cara, e refutando isso. E eu não quero trazer esse tipo de review, eu quero ser um review bem branco, bem cru, até tendo a possibilidade do erro, claro, mas, por exemplo. Eu não vou saber o ano que lançou esse quadrinho fora do país, de que ano essa história. Esse daqui eu comprei há pouco tempo, esse quadrinho, comprei na Amazon. Eu escutei uma indicação em algum podcast que eu escutei dele, e é um. Eu não sei, eu acho que o Yasuda lá no B9, ele indicou esse quadrinho e eu já tinha ele, eu falei, pô, vou ler. Tava na pilha, sabe, de coisas para ler. E, pô, foi incrível. Baita experiência. Eu achei muito. Como eu disse, eu acho que a palavra para esse quadrinho aqui é humano, sabe? É muito humano. É muito gostoso você ler o mundano de maneira bonita, saca? Quem manda muito bem assim é o Quintanilha. O Quintanilha é brasileiro, mas acho que é Marcelo Quintanilha. Eu acho que é Marcelo. Mário,
Eu não sei, é Quintanilha, coisa com Quintanilha. Fez talco de vidro, Inário Nacional, Tungstênio, eu já li tudo, eu amo a narrativa desse cara. E a narrativa desse cara é muito humana, é muito mundana, assim, sabe? Sabe, eles conseguem deixar bonito e poético, e é muito gostoso ler. Eu adoro ler esse tipo de quadrinho. Eu me sinto vivo, sabe? A questão que a gente fala, a gente tem que aproveitar os pequenos prazeres. Eu faço muito isso, e quando eu leio poetizando isso, eu fico maravilhado. Eu tô tentando escrever, eu tenho 3 ou 4 histórias que eu tô tentando escrever, que eu queria usar esse tipo de narrativa, que são histórias simples, mundanas. Eu queria aquela história, eu acho que da memória, quando eu comentei que eu perdi uma grande amizade porque eu bebi. Eu queria colocar essa história num papel, porque é uma história que eu acho interessante. Não, nenhuma dessas histórias que eu tô falando são histórias de vitória, vale frisar. E eu acho que as histórias dessas, a maioria são histórias no qual, baseado em mim, momentos da minha vida, mas são derrotas, são coisas que eu amargo, com isso que me fez uma pessoa melhor do que eu era antes, pelo menos é o que eu acredito. Então, quando eu leio esse tipo de obra, eu me dá criatividade para tentar escrever, sabe? Me dá criatividade para tentar desenvolver alguma coisa. Eu acho que é muito valoroso isso. Sobre a história, a questão, quando a gente coloca a viagem no tempo, parece que, né, tudo é meio louco, assim, tudo acontece porque vira viagem no sentido, sabe, de... nossa, isso é muito fora da realidade e fica ruim, sabe, tá viajando. Não. A questão da viagem no tempo, ele te leva a pontos que sempre vai levar a alguma reflexão. Então você acaba acompanhando esse marido através dessa história para recuperar a esposa dele, né? E tem uma hora no quadrinho que fala, mano, você viaja no tempo, por que que você não parou uma guerra, sabe? Ele até se pergunta, pergunta para um cara aleatório no bar. Tipo, não, é um quadrinho aleatório que pegou tanto em mim que ele falou assim, cara, se você pudesse viajar no tempo, você voltaria e mataria a mãe de Hitler? E tipo, tinha que tava um jogo de futebol rolando, cara, mano, sei lá, eu voltaria ontem, quebraria o braço do goleiro, sabe? O cara manda uma resposta assim, tipo, o cara tá nem aí porque o outro tá falando. Então, esse é tipo, ele coloca isso em reflexão. E teve uma página que me pegou muito, que eu falo assim, cara, porque você já vai lendo e já vai falar, o final é isso, o final... é porque você fica, né, quem matou a esposa, não sei o que lá. E aí ele fala, mano, tá óbvio que tá isso. Aí você fala assim, bom, é óbvio que quem matou a esposa lá dele foi, vai acontecer isso. E aí o quadro seguinte falou assim, eu imagino que se eu fizer tal coisa, vai ser isso que vai acontecer. Que, tipo, que eu acabei de pensar, parece que leu meu pensamento. E aí eu fiquei com o cu no chão. Mano, deixa eu ver o que tá acontecendo ali. Não é possível, gente. Eu juro pra vocês. Parou um caminhão aqui de lixo, de entulho, e tá fazendo obra. 8 horas da noite. Aqui na rua. Deixa eu fazer obra. Foda-se. Mas dá play, é dar rec. E antes, eu tava gravando um vídeo pro Vão Falar de Bicho. E helicóptero, sabe, começou aqui, depois briga de cachorro, toda hora que ia falar, o celular apitava, meu, tá impossível, buzina pra caramba, tem dia que é horrível gravar, é horrível, tem que ter muita paciência com o perdão do trocadilho. E é interessante a resiliência do personagem principal, né, de sempre correr atrás do objetivo dele. Eu só, de verdade, eu não peguei analogia, talvez esteja óbvia, mas eu sou meio lerdinho, né? Do nome da personagem Paciência com a história em geral. Eu acredito que é uma baita jornada do cara. E eu não sei se é pra ele ter paciência e o nome é, sabe, uma viagem assim do autor. Sabe, pra você ter paciência pro que vai acontecer, ou... Enfim, eu não peguei essa analogia exatamente, sabe? Eu não vou mentir pra vocês e tentar falar de Nietzsche,
ao niilismo, o niilismo, Rick and Morty. Eu tô adorando essa brinca, essa zoeira, caralho, essa zoeira. Mas é isso, eu aconselho muito. É um quadrinho, e é bonito, é um quadrinho legal, assim, de ler, apresentar pra quem não gosta de quadrinhos. É um quadrinho adulto, né? Então, eu tô nessa fase de ler histórias mais maduras, né? Eu tô cansando de ler herói. Leio herói ainda, bastante. Mas eu tô lendo 50-50, sabe? Metade herói, contando com os mangás, que eu considero de herói também, todos os mangás que eu leio. E metade de quadrinhos mais maduros, como paciência. Beleza? Vou falar de quadrinho no próximo aí também. Então, fica aí comigo. Vou ficando por aqui. Curta o vídeo. Se você tiver paciência, ridícula essa piada, se inscreva e comente. E curta e compartilhe, por favor. Vou ficando por aqui. Falou, gente? Abraço!